E eu praticamente não fiz nada, acordei quase agora, tô cheio de ramela, lavei o rosto, tomei café, tomei um passeio aqui, dando uma volta com a menina Nora e dar uma volta com ela, que eu só fiquei em casa o dia inteiro, tá ligado? Tem nada pra fazer. E cara, só eu pegar esse vídeo aqui, tô fazendo porque eu vou responder umas perguntas que vocês mandaram muito tempo atrás que eu não tinha respondido, então eu vou responder pra vocês. Comecei o vlog ainda, então fala galera, tá começando aqui mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Léo e tô cansado, mano. Olha o meu, tô subindo. Você é louco? Morri. Mas, pra quem não me conhece, eu sou o Léo. E hoje, rapaziada, quero responder algumas perguntas que vocês já devem ter visto no título. Quero responder algumas perguntas só. E eu tô chegando em casa, vou responder lá, porque na praça tem um tio, tem um cachorro, tô com a minha cachorra. Tem um, parece um cachorro grande, tá ligado? Vai saber se pega a minha cachorra. Machuca esse bebezão, vem aqui, meu, né, meu? Né, meu? Esse bebezão aí, cê é louco. Muitos falam, ah, cachorro, cachorro vira lata, não é obediente. A minha, cara, minha é muito obediente, cara, cê é louco. A minha não parece que nem vira lata, parece que ela é de raça, né, meu? Vem aqui, obedece, fala, vem, fala, vem, fala, pra lá, mano. Ela vai também. Já tô chegando em casa. Cheguei, galera, acabei de chegar com essa notícia, velho. Minha mãe chegou com o celular, olha isso aqui. Mano do céu, será que eu ganhei? Será que é meu? Olha isso aqui, mano. Porque é muito louco, vou abrir pra vocês verem, ó. Não abre. Não abre, calma aí, vou posicionar a câmera e vocês verem. Mano, minha mãe estourou, velho. É um Samsung A10, meu celular é muito bom, cara. Fonezinho, como ele é, ó. Samsung A10. Muito top, a câmera dele é muito boa, meu, você é louco. Top demais, bonito, né, mano? Olha esse aqui. Um dia eu vou ter um desse. Esse celular é muito top. E, mano, já enrolei demais. Vou fazer logo a tag. A tag nas perguntas. E, mano, vamos, né? Tá ligado? Então, galera, já cheguei aqui, cara. E eu vou falar o seguinte pra vocês. Não ligue pro barulho. Deixa eu ver aqui. Meu gato aqui, minha irmã tá lá conversando com a minha mãe, tá ligado? Então, vamos fazer logo essas perguntas aqui. Que são, basicamente, muito rápidas, tá ligado? Tipo, vai ser uma coisa bem zoeira também. Então, vou começar aqui. A primeira pergunta foi do Freitas. É, como foi ter a ideia de um canal? Uma canal, é que tá escrito, mas como foi ter a ideia de um canal? Então, mano, é, eu gravava, eu pegava vídeos dos outros. Ladrão! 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 Seu ladrão! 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 Ladrãozinho! Ladrão. Vamos dizer assim, de moto. Editava lá, colocava meu nome e postava. Aí eu falei assim, quando bater 1025 inscritos eu faço um vlog na escola. Aí foi aí, não foi, não foi, falou pro pessoal, falou pro pessoal. Deu, bateu 25 inscritos. Aí eu falei, mano, eu vou começar um canal bem só de vlog. Comecei a fazer vlog, mano, quando eu postei o vídeo, ganhei mais de 20 inscritos. Legal! Tá ligado? Deu vlog na escola no primeiro dia, totalmente, fiquei totalmente envergonhoso de falar com o pessoal. Falar na câmera, falava até baixo, tipo, mas falava baixo, tipo, não tinha muita facilidade pra falar com vocês, gravar, mas o pessoal totalmente interagia, me ajudava pra caramba, então acabei me soltando um pouquinho mais. Mano, bateu 200 visualizações, cara, aí tipo, já bati 100 inscritos, já fiquei super feliz. Eu falei, ah, mano, vou começar um canal de verdade, e comecei a gravar, e agora eu tô aqui, né, mano. E é isso, vamos para a próxima pergunta. A próxima pergunta foi do Lecoda. Por que esse nome do canal? Léo 305, no caso, né? Por que, cara? Tipo assim, meu nome, eu me chamo Léo. E tipo, 305. 305 como se fosse relacionado com uma moto, vamos dizer assim.
Como assim? Não entendi. Sim. Que eu quero fazer motovlog, tipo, daqui pra frente. Bem louco! Isso, não tinha ninguém chamado de L325. Aí eu falei, ah, vou colocar. É mais fácil. Eu coloco o nome lá e aparece lá em cima, primeiro. Não tinha ninguém mais que fez mais isso, tá ligado? Que é lugar louco, mano. Mano, você tem demência? Essa aqui foi do Marcos Vinícius. Se um assassino matasse outro assassino, eu teria um assassino a menos ou a mais no mundo? Calma, bugou. Cara, bugou, não sei responder isso pra você, mas vou mandar um salve. Um salve pro Marcos Vinícius, é nóis. Pula essa pergunta. Do Matheus Vlogs. Você, né, você tem Netflix? Não, não tenho, sou pobre. Próxima pergunta. Essa foi do Mand Max. Your channel is too much, you will grow up very much, my friend. Mano, vocês acham que você me engana, cara? Você acha que é um gringo? Você acha que você me engana? Letra maiúscula ainda, cara. Não tem como, mas eu vou responder pra vocês. Pra você. Yes, my friend, my god, my like, entendeu? Deixa o like pra vocês, é nóis. Tamo junto. Essa foi da Gabriela Nunes. Nunes, né, no caso. Você prefere ser atacado por um urso ou por um enxame de abelhas? Ah, cara, se eu fosse atacado pelo urso, eu ia ter risco de morrer. E a abelha? A abelha não, você vai ficar com um bagulho, tá ligado? Tipo... Sim, mas que burro! Eu ia só ficar com uns... Eu ia ficar, ia doer pra caramba, tipo, eu ia fazer assim... Ai, fui picado, mano. Tá ligado? Tipo assim, mas ia doer, né? Então eu prefiro a abelha, cara. A abelha, acho que é melhor. Porque o urso vai rasgar toda a sua pele e a abelha vai doer, mas depois você vai conseguir se sarar, entendeu? Essa foi do Bruninho Is. Você ganha quantos por mês? Sabe quantos ganho? Eu ganho bastante, tipo, num mês. Tipo, a cada 12 meses vai somando, entendeu? É... Sabe quanto que eu ganho? Tipo, eu fiz um vídeo, deu bastante visualização. Sabe quanto que eu ganho? Ganho muito bem. Ganho 0,00 de dinheiro por mês, entendeu? Só isso. Essa é a minha... Tô rico, cara. Tô rico. 12 meses eu consigo fazer um valor de 0,00, entendeu? Só isso, cara. Então vamos para a próxima pergunta. E no Vlogs 22, por que sua voz é fina? Minha voz é fina? Eu não sei, mano, eu não sei, cara. Tem uns caras que é louco na cabeça, tá ligado? Aí falou aqui, manda salve, me divulga. Cara, o cara me insulta, vamos dizer assim, xinga. Ainda que eu mando salve e divulgar ele, cara. Ele quer falar o quê? Eu tô divulgando aqui, ó. Não vou falar o nome, mas vocês devem ter visto. Cara, furgado, velho. Pelo amor de Deus, as ideias, velho. Então vamos pra próxima pergunta aqui. E é isso, mano. Essa aqui foi do Dudu Game Vlogs. Você quer ir mesmo para os Estados Unidos? Querer, eu quero, só falta dinheiro, mano. Essa é a real, só falta dinheiro, cara. Porque todo mundo quer ir para os Estados Unidos, quer conhecer outro país. Tipo, só falta dinheiro, cara. Dá o dinheiro e como, mano. É nóis, mano. Só isso, é nóis, tamo junto. E acho que foi isso, as perguntas. E, mano, se você gostou, se quiser que eu faça mais vídeos como esse, deixa o like aí. Se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. E comentem embaixo o que você achou dessas perguntas. Que, mano, peguei poucas perguntas, vamos dizer assim. Então, comenta aqui embaixo que eu vou fazer um outro vídeo daqui mais pra frente. Se você gostou, entendeu? Comenta. Falei isso mais de 10 vezes. Então, comenta aqui embaixo de novo. Fala tá bom, tá bom. Aqui embaixo, isso aqui mesmo. Comentou? É nóis, então. Vai lá, comenta, fala uma pergunta lá pra mim fazer. Num vídeo, entendeu? Então é isso. Deixa o like aí. Se inscreva no canal se vocês não forem inscritos. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Valeu. Falou. É nóis. Fui.